Sabia que tudo isso podia ser evitado? Como? Venha e apresente suas queixas na Assembleia Mundial e negocie a paz. Propõe que eu rasteje feito um mendigo? Não. Vá até eles como um rei. Que pena. O jovem príncipe será mais uma vítima inocente da agressão dos seres da superfície. Estou atrasado para vingar suas mortes. Sinceramente, eu acho que quem faz meme do Aquaman não conhece o Aquaman de Liga da Justiça, da animação. E honestamente falando, quando eu vi essa cena quando eu era criança, eu pude entender o que é responsabilidade e coragem. Por ser um líder dedicado e cumprir o seu dever como rei de se expor e deixar seu orgulho de lado, eu não preciso nem falar o porquê dele ser corajoso e determinado, porque ele não hesitou na hora de salvar o seu filho ao arrancar a própria mão para conseguir escapar da algema e tirar o filho e ele do perigo.